Simonelli, Matthias Simonelli, please report to ring coordinator number 8. Ring coordinator number 8. Felipe.
faltam 3 minutos, Felipe. Tá ganhando 2-1, hein? Ainda tá ganhando, Felipe. Não deixa ele atacar seu pé, Felipe. Tá ganhando. Tá ganhando. Marca esse traço, Renato. Isso, Felipe, é isso aí mesmo. Segura esse braço e pé na bunda, Felipe. Aí, Felipe, é assim, segura esse braço e mete pé na bunda agora, Felipe. Vamos, acelera isso aí, porra. É os dois. Boa, sobe. Boa tarde. Empatou. Empatou. Renato, vem de novo. Vamos, porra. Renato, entra dois e meio, Felipe. Vem de novo e volta, Renato. Vem de novo, Renato. Boa, Renato. Você por cima. Renato. Você fica por cima, bicho. Renato, bate de novo. Segura o braço aí. Felipe, fica por cima. Sobe, sobe, sobe. Sobe. Bate de novo. Nada. Ele tá por baixo, não é vantagem. Bater lá e voltar. Um e meio. Renato, bate e volta, Renato. Thank you.